Alemanha nazista matou 11 milhões de pessoas, 6 milhões só de judeus. Durante e logo depois dessa barbárie, uma grande leva de europeus fugiu do continente. Pessoas que salvaram as vítimas e foram descobertas, que participaram da resistência contra Hitler, que passaram anos em esconderijos, perderam familiares, bens, identidade, saúde, enfrentando fome, sede e condições subhumanas. E são também, sobretudo, aqueles que, inacreditavelmente, saíram vivos dos campos de trabalho escravo e de extermínio. Uma parte dos sobreviventes do Holocausto veio reconstruir a vida aqui no Brasil. E são as histórias de vários deles que você vai conhecer agora no Caminhos da Reportagem. A partir de 1940, quando os alemães invadiram a Holanda, que tudo mudou. Eu tinha 11 anos. A ideia das alemães era que nenhum judeu iria sobreviver à presença deles. Feroz. Né? Feroz mesmo. Olha, da comunidade judaico-holandesa, 80% foi eliminado. No fim da guerra, eu acho que eu estava pesando isso quando eu já tinha comido uns 30 quilos. Essa era a estela que éramos obrigados de usar. Assim, num casaco. Isso foi em Amsterdã, antes da guerra. No fim dos anos 30 deve ter sido. Minha família foi só eu que sobreviveu, com mais duas priminhas de segundo grau. Essa é a Anne Frank, essa sou eu. Antes da guerra, Nanette foi colega de escola de Anne Frank, a menina judia que ficou famosa por escrever um diário no período em que viveu em um esconderijo com a família, antes de ser levada para o campo de concentração. Lá, as duas se reencontraram. É, muito emocionante, né? Porque jamais pudéssemos pensar que nós iríamos se encontrar. Mas ela não sobreviveu. Poucos sobreviveram. E depois o pai dela, o Otto, veio me ver. Quando eu voltei, eu fiquei com muito dó dele, porque, no final das contas, a filha dele não conseguiu sobreviver enquanto eu estava viva. Eu fiquei 3 anos no hospital, porque ao sobrevivente não foi dado remédios. Se tivesse dado antibióticos, teria sido muito mais fácil, mas não foi dado. Então, ou se vivia ou morria. Durante a Segunda Guerra Mundial, seja na Alemanha, seja nos países conquistados pela Alemanha nazista, no auge, os campos de concentração chegou a ter mais de 18 milhões de pessoas confinadas. Não só judeus, ciganos, negros, maçons, políticos das mais diversas correntes, desde comunistas até sociais-democratas, liberais. Eu comecei a andar com a Estrela de David na Polônia. Estrela de David, que sou judeu. Paguei muito caro para judeu. Como é que o senhor fez para sobreviver dentro dos campos? Trabalhar, senão entreguei, trabalhei. Seu Naftuli passou por 10 campos de concentração entre 1940 e 1945. Um dia, roubei comida de cachorro e comeu. Eu ainda tinha sorte que eles não me pegaram. Nem sempre ele escapou dos castigos por ter ido em busca de mais comida, já que nos campos de concentração só era servido um pedaço de pão de manhã e um pouco de sopa à noite, após uma longa jornada de trabalho escravo. Um dia que estava lá trabalhando,
Só bem pequenas patatas, azul, judeu, mesmo que eu. Me denunciou. Já me deu 7 na bumbum. Me levou com assim, com na cabeça, para mostrar. Quer que eu pegue? Assim, e andei 7 ou 10 quilômetros para campo. E me deram 25 na bumbum. Sobreviveu, mas perdeu a família inteira. O irmão foi assassinado nas câmaras de gás, como muitos outros. Existe um grupo especialista em extermínio, seja por fuzilamento, seja por incineração de grupos judeus. Só que tinha um problema, vamos dizer assim. Isso gerava problemas assim, mentais nos soldados. É uma questão grave de consciência, uma questão gravíssima, né? Alguns fugiam, outros acabam cometendo suicídio, né? E outros ficavam totalmente loucos, perturbados e começavam a matar os seus próprios companheiros, né? Então, uma forma de assassinar, vamos dizer assim, praticar o assassinato de um maior número de judeus e não judeus, de uma maneira industrializada, de uma maneira mais eficaz, seria através das câmaras de gás. Até que veio a libertação. Libertado em 45, 23 de abril de 1945, fui libertado. Polonês também, seu Júlio, como é chamado no Brasil, lembra que pouco antes do fim da guerra, os prisioneiros desnutridos, exaustos, sem saber o paradeiro dos familiares e depois de muita crueldade, foram forçados a andar quilômetros entre um campo de concentração e outro. Fato que ficou historicamente conhecido como Marcha da Morte. O meu irmão tinha os pés muito machucados. Ele desistiu, simplesmente falou, não quero mais andar, eu quero ficar aqui, quero morrer aqui, chega de tudo isso. Aí eu com mais 2 amigos, pegamos eles nos ombros, acabamos carregando, chegamos com ele até Ebensee, o famoso campo, o pior campo de toda a Europa, onde 25% dos que habitavam lá morria por semana. A morte estava sempre a um passo de distância. Lá no campo, tinha um famoso carrasco alemão de nome Amon Goethe. Ele simplesmente andava no meio do campo e se alguém ele não gostava de alguma forma, simplesmente matava. Pegava revólver e matava. E eu estava numa vez num grupo que ele pegou 2 ou 3 e simplesmente matou. Podia ter sido eu também, porque praticamente sem motivo nenhum. Nascido 8/12/1944. Certo, certificado. E aqui eu saí do hospital definitivo em 5 de outubro de 1945. Em meio a tantas mortes, algumas histórias de esperança. George nasceu em um campo de concentração e outras 6 mães tiveram filhos no mesmo lugar, com diferença máxima de 3 meses entre os bebês. É um caso raro na história do Holocausto. 7 crianças nasceram junto no único local, é absolutamente história única. Não existe outro caso semelhante na história do Holocausto, onde sobreviveram 7 crianças que nasceram no mesmo local, dentro de um campo de concentração. Isso não existe. George recorda os momentos mais difíceis relatados pela mãe. Ela teve 3 momentos muito, muito grandes. Quando foi descoberto pelas nazistas, porque ela sabia que estava grávida. Durante o parto, porque não sabia o que ia acontecer, porque os instrumentos eram poucos,
quem cuidou dela é um médico como prisioneiro, um médico húngaro chamado Dr. Kovács. Judeu. Que cuidou de todas as mães e que perdeu a mulher no Holocausto. Por que Deus protegeu o quem foi e protegeu a nós e nós outros? Isso sempre ficou para ela um ponto de interrogação. Em 6 milhões que morreram, 1,5 milhão de crianças. Já a mãe do judeu holandês Bernard vivenciou outro duro desafio: entregar os filhos para famílias não judias e assim protegê-los. Bernard e a irmã passaram a guerra escondidos e adotaram outra identidade. Meu pai foi arrancado de casa, foi levado a um mandado para um campo de detenção na Holanda, que já existiu desde a Primeira Guerra Mundial por outros motivos. E 15 dias depois minha mãe recebeu uma carta da Cruz Vermelha que ele tinha morto. Em base a isso, minha mãe se entregou a si e minha irmã e eu a uma organização da Igreja Protestante de tendência calvinista que assumia proteger os judeus. Bernard e a irmã passaram por filhos adotivos de 6 famílias não judias até chegarem na 7ª família, com quem ficaram mais tempo. E nós fomos ensinados, indoctrinados, dias seguidos. Meu nome não era mais meu nome, meu sobrenome não era mais meu sobrenome, meus pais tinham morrido no bombardeio de Rotterdam. Como é que foi o reencontro com sua mãe? Porque sua mãe sobreviveu, né? Minha mãe, um dia não aguentou mais não ver os seus filhos, soube averiguar através da organização que nos cuidava de onde estávamos, pegou com uma amiga e pedalou 150 km de bicicleta para vir a ver-nos. E aí, de repente, em inglês se chama out of the blue, aí aparece uma mulher que disse que é minha mãe. Isso sempre tenho considerado o dia mais traumático da minha vida. O relacionamento com minha mãe, eu considero, nunca voltou a ser como eu considero que devia ter sido. Ela sentia culpa. O que aconteceu durante o Holocausto deixou sequelas psicológicas nas vítimas. E muitos, como a judia romena Dona Lulu, também tiveram graves consequências físicas. Aos 20 e poucos anos, logo depois de ser libertada, ela perdeu um pulmão por uma tuberculose adquirida no campo de concentração. Ela falou uma vez que durante em um dos campos ela dormia numa mina de chumbo. Ou trabalhavam dentro de uma mina de chumbo. Provavelmente o trabalho era dentro de uma mina, porque para ser camuflado, né? Não sei direito. Então devia ser um ar muito ruim também. E com alimentação do jeito que era, uma alimentação fraca, né? Aí ela ficou dodói, não é? Totalmente lúcida aos 92 anos e com excelente memória, Dona Lulu tem dificuldade de se expressar por causa da baixa oxigenação. A senhora nasceu na Romênia, na região conhecida como Transilvânia? Conta pra gente. Eu nasci falando duas línguas, húngaro e romeno. Húngaro em casa, rumeno na escola. Pouco antes de Dona Lulu nascer, a região em que vivia fazia parte da Hungria. Depois passou a ser da Romênia. E quando Dona Lulu voltou para lá, ao sair do campo de concentração, já estava sob o domínio da União das Repúblicas Socialistas Soviéticas. Os países das vítimas, como Dona Lulu, não eram mais os mesmos. Eles foram transformados em
apátridas. Eles perderam a sua cidadania. Eles foram expulsos da sua terra natal, né? Então, são pessoas que não têm mais lar, perderam suas casas, perderam seus bens, a partir de uma política de intolerância que culminou em genocídio. Com o fim da guerra, vários sobreviventes do Holocausto recomeçaram a vida fora de seus países de origem. Muitos vieram para a América do Sul, onde buscaram acolhimento na comunidade judaica que já existia por aqui. A região, entretanto, foi também o refúgio de nazistas. É o que você vai ver no próximo bloco. Antijudaísmo ou antissemitismo, ele tem as suas raízes longínquas, mas ele aconteceu por motivações diferentes. Na antiguidade, nós podemos dizer que essas perseguições, o ódio contra os judeus se devia ao fato de eles serem monoteístas, cercados por povos que acreditavam em várias divindades. Na era moderna, houve outras motivações não só religiosas, que sempre acabou tendo durante a história dos judeus, mas perseguições de caráter ultranacionalista, de caráter social, de caráter até mesmo racial, biológico, né? Até desembocar na Alemanha do início do século 20. Quando Hitler se torna chanceler da Alemanha em 1933, a situação piora. Ele logo tira os empregos públicos dos judeus e dos opositores políticos. 1933 considerado como um período de ruptura, de mudança, a partir da implementação das leis raciais, as chamadas leis de Nuremberg, que é um ponto importantíssimo que vai impulsionar a imigração forçada, principalmente dos judeus. Aqueles que não conseguem um visto para imigrar aos Estados Unidos vão optar pela Argentina, Brasil, Austrália, quer dizer, as oportunidades que são oferecidas naquele momento. Muitos migraram para São Paulo, Rio de Janeiro e Curitiba. Outra cidade brasileira para onde vieram várias famílias de judeus foi Porto Alegre. Ainda nas primeiras décadas do século passado, eles se instalaram principalmente no Bonfim, que ficou conhecido como o bairro da comunidade judaica na capital gaúcha. Mais tarde, quando chegaram os que sobreviveram à Segunda Guerra Mundial, encontraram aqui uma rede de acolhimento já formada. No Instituto Cultural Judaico Marc Chagall, que fica no prédio da Federação Israelita do Rio Grande do Sul, a linha do tempo mostra que muitos judeus já haviam imigrado bem antes da Segunda Guerra, que começou em 1939, como o pai da diretora do Instituto. Meu pai veio de Mihaliska, como ele dizia, Lituânia, no final da década de 1920. Meu avô era polonês e, como a perseguição, o antissemitismo na Polônia estava muito forte, o meu avô e os seus familiares, que era uma família de 9 irmãos, mais a mãe, a ideia era sair da Polônia o quanto antes. O primeiro irmão, Paulo Schwetz, chegou ao Brasil em 1932, se não me engano. Ele era alfaiate e não sabia uma palavra de português. Aí ele começou a trabalhar como alfaiate e mandou dinheiro para vir mais um irmão. Porque, ao contrário do que se diz que todo judeu é milionário e tudo mais, isso é uma mentira. Os judeus da Europa Oriental não tinham grana. Os dois, trabalhando como alfaiate, juntaram dinheiro, mandaram, aí vem meu avô, Benjamin Zder. Todo mundo vai trabalhar, juntar dinheiro, mandar e vai vir um irmão por irmão. Só que aí estourou a guerra em 1939. O restante da família do meu avô foi exterminado. Os refugiados são aqueles que fugiram dos países ocupados ou da Alemanha a partir de 1933,
considerando que as suas vidas estavam em perigo, que as suas profissões estavam comprometidas e a sua própria sobrevivência, assim como de seus familiares. Então, eu considero esses como refugiados e alguns optaram por vir para o Brasil e retornar anos depois. Então, esses são os exilados. Os sobreviventes do Holocausto são aqueles que estiveram presos em guetos, que, ou então em campos de trabalho, campos de concentração e, mais especificamente, os campos de extermínio. A Hertha, ela é sobrevivente da Segunda Guerra, do Holocausto. Eu sou o filho mais velho, meu nome é Mário. E ela está no Brasil, oriunda dos campos de concentração. O último foi de Bergen-Belsen, para onde ela foi levada de Auschwitz, onde ela permaneceu algum tempo, onde foi feita a gravação no braço dela. Hertha nasceu em 1918 em uma região que pertencia ao Império Austro-Húngaro, mas que se tornou parte da Polônia. Ela relembra a vida antes do Holocausto. Eu era bailarina porque foi nomeada de bailarina. E todos gostavam muito de mim. Estampou vários jornais da época, mas os recortes guardados foram confiscados pelos nazistas. É porque o regime tentava desvincular a pessoa da realidade dela, de todas as raízes. Então eles tiravam todos os pertences, álbuns de fotografia, todas as pessoas que estavam no campo, não tinha mais nenhuma referência. Não tinha mais referência de filhos, de pais, de irmãos. E isso aí levava a pessoa a um grande sofrimento psíquico, né, e acabar não tendo nem vontade mais de viver. Ela veio ao Brasil porque foi o único lugar que ainda tinha alguém que ela conhecia que sobreviveu ao Holocausto. Ela perdeu a família, eram 5 irmãos e os 2 pais, todos eles foram eliminados durante o Holocausto. Ela foi a única sobrevivente. Ficou 1 ano se recuperando num hospital na Suécia. Ela, na época, quando terminou a guerra, pesava 28 quilos. Foi muito triste. Não desejo para ninguém. Né? É. A parisiense Jaqueline traz na memória outras histórias do período do Holocausto. Filha de um judeu polonês com uma francesa, ela relembra como a França entregou o pai dela e os demais. Às vezes acontecia que eram recolhidos, né, pela polícia francesa, que não eram os alemães, que vinham nas casas para pegar. Quando vinham pegar o meu pai, não foi os alemães que entraram lá. Porque tem países que não obedeceram, a Dinamarca e a Finlândia, não foram nas casas para pegar os judeus, tá entendendo? É isso que eu quero te dizer. Eles, isso aí eu acho que tu deve saber pela história, eles disseram muito bem, vocês querem, vocês vão, nós não vamos. E a França não fez. Infelizmente, a França foi muito colaboracionista, como se diz, né? Foi, infelizmente. É que na França havia um governo de colaboração ao nazismo, que é o governo do Marechal Pétain, né? A França de Vichy. Mas aí era declaradamente colaboracionista e, quando foi necessário, arrebanharam todos os judeus e mandaram. É importante aqui lembrar que não apenas a Alemanha endossou políticas institucionalizadas, raciais, mas também a Itália. Quer dizer, nesse fluxo dos fugitivos da Europa, a partir da política adotada por Mussolini, você vai ter também, a partir de 1939, um conjunto de leis raciais inspiradas nas leis de Nuremberg que são implementadas na Itália. Mais movimentos de resistência contra o nazifascismo se organizaram em todos esses países.
O pai de Jaqueline, por exemplo, conseguiu fugir e até ser assassinado pelos nazistas em 1944, foi um partisan, como eram chamados os participantes. Seu pai foi para o interior porque ele foi fazer parte de um grupo de resistência. Exatamente, de resistência. Ele foi um partisan, é assim que se fala? Exatamente, partisan, resistão, como se diz. Os partisans, normalmente, eles tinham uma vinculação com o socialismo soviético, na época, comandado pelo Stalin, né? Então, eles não eram necessariamente judeus, mas haviam também judeus partisans. Outra filha de partisans, já nascida por aqui, é a gaúcha Ieda. A minha mãe, então, com seus pais, foi deslocada para um campo de trânsito. Já faziam trabalhos forçados nesse campo. Ela tinha um namorado nesse campo que disse a ela: tu não vai sobreviver aqui e eu vou te ajudar a escapar. E ela então encontra um grupo de resistência. São grupos que são mistos de russos e judeus fazendo resistência ao exército alemão em território ocupado. Então, esses são os partisans. Ieda conta que a mãe e o namorado sobreviveram, mas ela se casou com outra pessoa. Sobreviventes eram almas solitárias. Eles se reencontraram nesse pós-guerra, na cidadezinha da minha mãe. E eles foram reabsorvidos pelo regime soviético e começaram a ter algum trabalho. Eles trabalhavam em uma escola, mas eles estavam extremamente carentes dos seus laços de família. E foram, então, tratar de recuperar esses laços de família. A minha mãe tinha conhecimento sobre tios, que eram tios irmãos do meu avô, que tinham emigrado ao Brasil antes da guerra. A verdade é que o país deles não existia mais. Houve uma reconfiguração do mapa europeu. Porque o mapa europeu ele se transformou muitas vezes. Então, com o passar dos anos, alguns países perderam territórios, outros países deixaram de existir, outros países acrescentaram territórios, mas a verdade é que a configuração europeia mudou completamente depois da Segunda Guerra Mundial. A Europa lembrava câmara de gás. Tu quer se livrar desse horror. Tu quer deixar o passado no passado e construir uma vida nova, se isso for possível. Não é apenas a mudança de uma fronteira. Não, você tem também a mudança de um sentimento de pátria, né? Então é esse desligamento, é a alteração de fronteira, a alteração de nacionalidades ou a perda de uma nacionalidade. A América Latina também foi o destino de criminosos nazistas fugitivos, em especial Chile, Brasil e Argentina. Bueno, no es que con los posterioridad a la guerra fueron, se declaraban en forma abierta, y, sino que han tenido que vivir siempre bajo la superficie de la luz. Sabían que estaban siendo buscados y perseguidos. Es decir, durante las épocas de los gobiernos militares en toda América Latina, los propios gobiernos militares sentían mucho más afecto por el nazismo que cualquier otro. Sim, porque entendiam que los iban a ajudar a luchar contra el anticomunismo. No entanto, um famoso ex-partisan, o judeu Abba Kovner, da Lituânia, tinha planos para que os nazistas não circulassem impunes pelo mundo. Quem é que foi punido no nazismo? Poucas pessoas no julgamento de Nuremberg, né? E normalmente quem foram as pessoas punidas? Altos comandantes militares, os que foram encontrados, né? Porque alguns conseguiram fugir, outros se mataram antes da guerra acabar. O colaborador, que era mais anônimo, esse escapou ileso na maioria das vezes. E era essa a revolta do Kovner. Abba Kovner consegue uma farda de soldado inglês para fazer justiça com as próprias mãos. Havia algumas prisões comandadas pelo exército americano onde tinham soldados alemães. A ideia é se infiltrar e colocar veneno no pão que seria servido para os,
os ex-combatentes alemães que eram prisioneiros de guerra. E isso eles conseguiram fazer, em abril de 1946. Não se sabe exatamente quantos morreram, mas na época se falava que algo em torno de 2 mil prisioneiros foram levados para o hospital cometido de algo que suspeitava-se ser um envenenamento ou pelo menos algum tipo de intoxicação alimentar. Depois disso, Kovner vai participar da Fundação de Israel. Em 1947, a primeira Assembleia Geral da ONU aprova a partilha da Palestina e, em 1948, é criado o Estado de Maioria Judaica. E o Estado de Israel acolhendo os sobreviventes. Por quê? Porque eles foram transformados em apátridas. Eles perderam a sua cidadania. Eles foram expulsos da sua terra natal. Israel, Alemanha pós-guerra e alguns países que colaboraram com Hitler queriam prestar contas com a história, julgando os criminosos nazistas fugitivos. Para isso, contaram com a ajuda de um novo grupo, os chamados caça-nazistas. Muitos dos caças nazistas, eles foram pessoas que sobreviveram à Segunda Guerra Mundial. Tá? O maior deles sobreviveu a 13 campos de concentração. Alguns ele fugia, ele teve um pouco de sorte, um pouco de habilidade. E depois da guerra ele passou boa parte da vida reunindo documentação para comprovar o envolvimento de todas aquelas pessoas que tomaram parte no genocídio. Adolf Eichmann, responsável pelos trens que iam para os campos de extermínio, foi capturado na Argentina em 1960 com a ajuda dos caça-nazistas. Ele havia imigrado com nome falso e passaporte da Cruz Vermelha. E aí, primeiro, pelas vias legais, o governo israelense tentou negociar com o governo argentino, que se recusou a mandar o Eichmann. Como o governo argentino se recusou a mandar o Eichmann, aí sim teve uma ação ousada do Mossad. Quando o governo argentino se deu conta, o Eichmann já estava em Israel. E aí o Eichmann acabou sendo julgado 2 anos depois e condenado à morte em Israel, por crimes contra a humanidade, por ter participado do Holocausto. Só que isso gerou um incidente diplomático entre a Argentina e Israel. O mais famoso caçador de nazistas foi o sobrevivente Simon Wiesenthal. Seu nome deu origem, em 1977, a uma organização de direitos humanos com sede em Los Angeles e representação na Argentina. O que nós fizemos foi colaborar, acompanhando determinados dados às justiças de cada um dos países e ajudar em algumas situações com extradições que se han desarrollado. Durante a década de 90, as mais importantes, em que a instituição tuvo alguma colaboração, foram, a princípio de los 90, Erich Priebke, que foi detenido estando em Bariloche. A gente de nossa instituição colaborou, em aquele momento, com a Embajada de Itália para poder lograr a extradição, porque ele foi juzgado em Itália e morreu allá, a los 100 anos em Roma. En el otro caso, en el año 1998, nosotros sí colaboramos con la detención y luego extradición a Croacia de Dinko Sakic, que fue quien estuvo a cargo de del campo de concentración de Jasenovac, justamente en Croacia, y que fue uno de los más importantes perpetradores de aquella época. Mesmo com a atuação desses grupos, muitos líderes nazistas ficaram impunes. Caso do médico alemão Josef Mengele, que fez terríveis experiências com prisioneiros no campo de concentração. A minha mãe conheceu esse médico Mengele, que fazia experiências com crianças e pessoas lá em Auschwitz. A minha mãe passou pela seleção do Mengele. Ela passou por essa seleção, ela e a irmã que ainda sobreviveu. E como ela tinha condição física de trabalho, ela foi selecionada para a vida. Então, essa foi uma seleção onde o Mengele estava presente, ela lembra bem dele. Mengele também foi com nome falso para a Argentina e, depois da captura de Eichmann, fugiu para o Paraguai e para o Brasil. Aqui, morreu em 1979, aos 67 anos, no litoral paulista. A ossada foi reconhecida por perícia da Universidade de São Paulo. Outra coisa importante é aquele forame que eu lhe falei, que é aqui não tem osso suficiente para ter
implantação junta aqui de dois incisivos pertinho um do outro. E por isso eles se implantam mais lateralmente, o que causa o diastema, aquele afastamento. O que levou à identificação foi um conjunto de características coincidentes e, por outro lado, a ausência de discordância em toda a pesquisa que nós fizemos procurando pontos discordantes. E depois do intervalo, o acerto de contas com o passado, depois de 7 décadas do fim da Segunda Guerra Mundial e da criação do Estado de Israel. Voltamos já! Nós só podemos entender o Holocausto pensando na questão da institucionalização de leis raciais, endossadas não só pelo Estado, mas por uma parte da população civil. Nem toda a população perseguiu os judeus, ao contrário, né? A partir dessas histórias de vida que nós estamos registrando, nós temos descoberto muitos salvadores, até então desconhecidos da história do Holocausto e também das perseguições nazistas, que são contribuições inéditas, né, para esses atos de solidariedade que salvaram muitos judeus. Meu pai foi um exemplo de solidariedade. Em 1943, que começou uma perseguição muito forte aos judeus na nossa região, né? E ele sabia que tinha duas famílias na nossa cidade lá. E ele foi de moto, foi lá ver como é que ele estava. E ele chegou na hora certa. Na noite que ele foi lá, eles estavam saindo da casa dele, já estavam se preparando, só que eles não sabiam para onde ir. E ele prontamente, então, já ofereceu para ele, não, vamos lá para minha casa. Johannes conta que o pai até ajudou a afundar um navio nazista e foi descoberto. Por isso, apesar de não serem judeus, a família teve que viver escondida até o fim da guerra. E a gente se encontrou de novo com os judeus, passaram a ser nossas famílias, nossos tios e tias, começaram a viver muito com a gente. Eles ajudaram meu pai também a reconstruir a casa. E assim, retomamos a vida aos poucos. Mas meu pai resolveu emigrar. Apesar de estar tudo bem, ele estava muito bem no emprego do governo e tudo. Mas ele não queria mais. Porque, não, o motivo principal foi a Guerra Fria, né? Todo mundo falava ainda que ia ter guerra de novo e tal. Então ele queria ir embora. Ele disse que não queria passar outra guerra. Holandês católico, o pai de Johannes teve sua coragem reconhecida por governos de vários países. Lembranças que ele guarda com orgulho. No Israel, eles costumavam criar um bosque de honra para pessoas que ajudaram, salvaram os judeus, que fizeram coisas por eles. Então, meu pai ganhou lá. Minha mãe também, em nome da nossa família, foi plantado, então, árvores nesses bosques de honra. Outra salvadora foi a brasileira de ascendência alemã Araci Moebius de Carvalho, segunda esposa do escritor e diplomata brasileiro João Guimarães Rosa. Mais ou menos em 35, 36, o meu avô tinha 5 anos, a minha bisavó se divorciou do primeiro marido dela. E na época era muito mal visto uma mulher ser divorciada, né? Então ela pegou o meu avô e foi para a Alemanha, para Hamburgo, encontrar uma tia e morar lá com ela. E a mãe dela sempre foi muito rígida, muito dura, muito alemã. Então ela aprendeu
português, inglês, alemão e francês, assim, de uma forma perfeita. E acho que foi o que facilitou para ela conseguir esse trabalho chegando na Alemanha, no consulado brasileiro em Hamburgo. A partir de 1937, o Brasil adota circulares secretas impedindo a entrada de judeus. Nós conseguimos identificar, até o presente momento, mais de 16 mil vistos que foram indeferidos pelo governo brasileiro no período Vargas. Ela ignorou, passou por cima do governo dela, passou por cima do governo do Hitler e continuou dando vistos a judeus, ajudando eles a sair da Alemanha nazista e vir para o Brasil como turista. Os judeus tinham que obrigatoriamente ter um carimbo de um J, né? E ela não dava essa carimbada, que seria ela dando os vistos que daria esse carimbo. Um longa-metragem começou a ser feito em homenagem a Araci, conhecida como Anjo de Hamburgo, logo depois que ela faleceu em 2011, aos 102 anos. O filme Esse Viver Ninguém Me Tira teve pesquisa e assistência de direção de Sofia. Foi quando ela conheceu ainda mais a história da bisavó. Quem fez a história dela vir à tona foi uma senhora judia chamada Bella Herson, que não foi salva por ela, mas começou a ouvir relatos na comunidade judaica sobre a minha bisavó e falou: a gente precisa homenagear essa senhora. E ela que começou a recolher informações e dados e fez uma pesquisa e foi atrás de familiares para poder fazer a homenagem que ela teve como Justa entre as Nações e o nome no Yad Vashem. Que é o título de Justo entre as Nações? É um título concedido pelo Yad Vashem. Yad Vashem é o Museu do Holocausto, né? Que zela pela memória daqueles que pereceram no Holocausto. Que os Justos entre as Nações são pessoas que têm basicamente três requisitos. Primeiro, não pode ser judeu. Tem que ter comprovadamente salvado uma ou mais pessoas na Segunda Guerra Mundial. E o mais importante, não podem ter recebido nada para fazer isso. Eu não sabia nada de Araci. Diziam coisas a seu respeito. Se ela fugia do foco, eu talvez pudesse encontrá-la no olhar de quem quis iluminá-la. A vida de Anita Benário Prestes também foi salva. Filha da judia comunista alemã Olga Benário com o comunista brasileiro Luiz Carlos Prestes, Anita nasceu em uma prisão em Berlim, 6 anos antes do Brasil mudar de lado e declarar guerra à Alemanha e demais países do eixo. Nesse período em que minha mãe é extraditada, né, que é 36, está em plena lua de mel do Getúlio, do governo brasileiro, com o governo alemão. Era o que meu pai dizia, né? O Getúlio foi uma forma de dar um presente ao Hitler, por um lado, que ele estava querendo agradar naquele momento, né, por motivos econômicos, estratégicos, etc. E, por outro lado, né, uma forma de torturar o Prestes. Foi assassinada, né, numa câmara de gás, como muitas outras, em abril de 42. Antes da morte, houve campanha internacional para que ela fosse libertada. Assim, na medida em que eu nasci, a campanha se estendeu a mim também. Né? Então, essa campanha era muito forte nos Estados Unidos e também na França e em outros países da Europa, na Inglaterra. Tinha um advogado francês que era um grande nome na França e que se mexeu nesse sentido e tinha boas relações na Alemanha, acompanhou a minha avó e a minha tia à prisão, quando foi o meu resgate, né? Por isso que eu digo que sou filha da solidariedade internacional. Todos esses reconhecimentos, homenagens e histórias estão registrados em projetos de memória pelo mundo. Aqui no Brasil, a professora Tucci coordena o Arquivo Virtual sobre Holocausto e Antissemitismo, ArcShoah. O acervo já reúne cerca de 300 depoimentos de sobreviventes, salvadores, exilados e refugiados do nazifascismo no Brasil. O que o nosso projeto faz é reconstituir essas rotas de fuga
vamos atrás dos vistos de... Isso é muito interessante, porque muitos imigraram com vistos falsos ou com documentos falsos, vamos dizer assim, como católicos, como protestantes. A judia romena Dona Lulu, uma das moradoras pioneiras de Brasília, veio nos anos 60 e vive até hoje com outro nome. E o nome dela aqui é Ida Rosenberg, que é o documento dela. Ela escreveu um livro, assim como Dona Herta, a sobrevivente A21.646, que ano que vem completa 100 anos de idade. Né, mãe? Vamos comemorar teu aniversário? Se Deus quiser. Muitos sobreviventes contribuíram com obras biográficas para o resguardo da memória e da história. É um livro que começa na Bulgária, é um romance, na verdade, mas a parte da Bulgária é romanceada em cima dos meus pais. O livro fez com que algo maior fosse lembrado. Com 20 e poucos anos, meu pai virou uma pessoa de posses consideráveis, porque ele era o único distribuidor de automóvel da Bulgária naquele momento. E ele gostava muito de filmar e fotografar. E um jovem com uma filmadora, coisa raríssima naquele tempo, estamos falando no fim dos anos 30, né? Começo dos anos 40, ele, quando foi levado ao campo de trabalho forçado em 1941, como todos os judeus adultos, homens adultos, ele fez o filme do campo, da atividade no campo. Ele editou isso num rolo de filme de mais ou menos 20 minutos. Mostra o pessoal trabalhando, quebrando pedra, recebendo coisas para fazer comida, fazendo comida, afiando ferramenta, pondo dinamite para estourar pedra. Como ele fez o filme, quer dizer, quem autorizou, por que que ele fez, isso a gente não sabe. Mais de 70 anos depois, quando o pai de Salvador faleceu e o livro sobre sua vida havia acabado de sair, familiares lembraram da existência do vídeo e decidiram ligar para o Museu do Holocausto de Washington. É um material único. Segundo eles, praticamente não existe filmes da época feito por judeus e certamente não existe filme feito por judeus em campo, seja de trabalho, seja de concentração, menos ainda. E nesse sentido, esse filme é único. No Brasil, também existem importantes salas guardiãs da história, como o Instituto Marc Chagall, em Porto Alegre. Ele tornou-se um espaço de memória. Ele tornou-se um arquivo histórico no qual nós trabalhamos buscando a preservação deste passado dos judeus que se estabeleceram no Rio Grande do Sul. 70 anos do conflito, não? Quer dizer, a geração dos sobreviventes, nós estamos vendo que é pequena atualmente. Então, é o temor da perda da memória, né? Quem tem a oportunidade de conversar com o sobrevivente acaba sendo uma testemunha também. Porque eu sou testemunha de ter conhecido um sobrevivente. Então, quem estiver me ouvindo e tiver a oportunidade de... É bom se apressar, porque... Os sobreviventes estão ficando velhinhos e não duram para sempre. O pai de José, judeu alemão falecido em 2015, fazia questão de falar sobre o que aconteceu e deixar tudo registrado. Sua memória também está preservada aqui no Museu do Holocausto de Curitiba. A partir da inauguração do museu, os sobreviventes e as suas famílias começaram a nos procurar para contar suas histórias. Mas junto com a história, muitas vezes, nos vem objetos. Passaportes, livros, fotografias, documentos. Nós temos uma boneca que conta a história de uma jovem. Tem um violino que conta a história de um outro jovem. Muitos visitantes chegam aqui ao museu e se surpreendem a não ver uma pilha de sapatos, e sim um sapato. Porque com a pilha de sapatos a gente se choca. E com um sapato nós perguntamos de quem era esse sapato, como era o nome dessa menina, o que será que aconteceu com ela, o que será que eu hoje posso aprender dessa história, será que nós vamos conseguir contar essa história?
visita a campos de concentração também traz esses ensinamentos. Daniel, que é neto de judeus poloneses, participou do programa Marcha da Vida, financiado por um fundo comunitário. O ponto aqui não é o que os nazistas foram capazes de fazer com os judeus, é o que o ser humano é capaz de fazer consigo mesmo. A capacidade que o homem tem de infligir dor nele mesmo, no seu semelhante. Eu acho que a mensagem, não digo a mais importante, mas a mais marcante dessa viagem foi essa. A gente entra como judeu ali, sofre com os nossos antepassados, mas percebe que a gente está ali na condição de ser humano. O que, que culmina na viagem? Uma reflexão bastante problematizadora. O que, que isto significa? Por que eu vim para a Europa, para um dos continentes mais ricos da história, que deu para o homem a cultura, a ciência, as artes, a música, a filosofia, né? E deu também campos de concentração e campos de extermínio na metade do século XX. Quer dizer, quando o conhecimento humano já estava absolutamente no seu auge, né? Já se conhecia muito. E, de repente, no meio da Europa, monta-se uma máquina da morte. Então, acho que isso tudo é levado em consideração, né? Aonde o ser humano é capaz de chegar em termos do mal. A gente anda na Alemanha, os alemães não só fazem questão de lembrar o que fizeram, como fazem questão de dizer, nós é que fizemos, isso não vai acontecer de novo. A gente anda nas ruas de Berlim, a gente vê uma plaquinha dourada no chão, escrito o nome não falo judeu, porque não foram só judeus que foram deportados e mortos. Eles fazem questão de falar, aqui morava uma pessoa e nós, alemães, o tiramos dali. Das Projekt Stolpersteine ist ja das Projekt eines einzelnen Künstlers. Er hat um 2000 damit begonnen, und zwar in Berlin und in Köln, und hat eigentlich gedacht, es ist eine einmalige Kunstaktion, dass er 100 Steine in Köln verlegt für Opfer des Nationalsozialismus, und zwar Opfer aus verschiedenen Opfergruppen. Jüdische Opfer, aber politische Opfer auch, Homosexuelle, die ermordet wurden, und andere Gruppierungen. Und diese Steine sollen an einzelne Personen erinnern. Das Projekt hat sich also aus ganz kleinem Anfang zum größten Gedenkprojekt in Deutschland, vielleicht auch in Europa, entwickelt. Und zwar deswegen, weil es von der Bevölkerung unterstützt wird, also von privater Seite auch finanziert. Famílias de vítimas que hoje vivem no Brasil também estão registradas nessas pedras espalhadas por 20 países europeus. Na Alemanha, são cerca de 61 mil pedras de tropeço. Mais de 2 mil só na cidade de Colônia, onde funciona esse centro de documentação do nazismo. O prédio foi uma das sedes da Gestapo, a polícia secreta de Hitler. E por ser um cenário original, é visitado por grupos escolares. No país, o tema nazismo e holocausto está previsto nas aulas de história dos estudantes do nono ano. Um semestre inteiro é dedicado ao assunto. Ich habe versucht, meinen Schülern klarzumachen, dass es ein Thema ist, für das sie selbstverständlich keine Verantwortung haben, aber wir haben die Verantwortung hinzuschauen. Denn es gibt auch heute noch viele Menschen, die können nicht wegschauen, weil es sie persönlich betrifft. Und das habe ich insofern, glaube ich, geschafft, den Schülern nahezubringen, weil auf die Frage, ob sie es denn für sinnvoll halten, sich damit auseinanderzusetzen, auch alle Schüler durchweg klar gesagt haben, ja, das ist ein wichtiger Bestandteil, wir wollen wissen, was passiert ist, und es ist besser hinzuschauen und sich wirklich damit auseinanderzusetzen. Já para esse professor universitário, ainda há muito o que fazer para que os jovens alemães entendam esse capítulo da história do país. They are surrounded by it in media, and it's a very, very important topic for historical consciousness. So when it's been dealt with at school, they notice as a kind of relation between the general interest and what has been done at school, and therefore they have the impression they are dealing with it all the time. When people deal with them in memorial sites, or when you ask them, and even when you deal with them at the university, you have the impression there is still a lot to be done in terms of knowledge and understanding. Por isso que ela é uma vencedora. Ela é uma vencedora. E ela é uma pessoa que se sente feliz. Ela não é uma pessoa amargurada.
Né, mãe? Tu tá feliz ou infeliz? Estou feliz. Reconstruiu a família. Isso é a vitória. É necessário que as pessoas se conscientizem, que as novas gerações tomem conhecimento do que já aconteceu para evitar de todas as formas que isso se repita, né? Para esses sobreviventes que fizeram disso uma missão, eles acreditavam nisso, acreditavam que esquecê-los, esquecer os seus parentes, esquecer as vítimas do Holocausto seria matá-los novamente. A gente tem que tomar toda a precaução para nunca mais ter ditadura, nunca existir hegemonia de poder e assim adiante, para não acontecerem coisas dessa natureza.